gente, finalizei o quintal. Gente, deu trabalho, hein? Caramba, esse quintal aqui, quanto mais você varria, mais saía terra. Tava tudo encrustado aqui, ó. Não ficou 100%, mas tá bom. Aí. Ali atrás tem um lugar que guarda as coisas. Os vidros, ó, ficou bem limpinho. O Michel me ajudou a esfregar. Aqui eu joguei água também na porta, nessas madeiras aqui, joguei água ali, ó. Depois eu quero comprar umas pedrinhas pra jogar ali, ó, branca, pra colocar plantinhas. Botei pra secar a vassoura ali. Michel tá até cansado. Aqui eu vou colocar no lugar as latas de lixo. Tirar a água dela. Aqui tem que colocar todo o lixo separado. Plástico, reciclável. Fechar. Michel, enrola pra mim a mangueira. Ai, dá vontade de tomar banho nessa mangueira aqui. Enrola ela lá no negócio pra mim. Não, Michel, eu varri tudinho aí. Vou jogar esse resto dessa água aqui, ali onde tá a terra. Nossa, cansei. Cansei, mas depois que arrumar aqui vai ficar bom, ó. Eu pendurei aquelas plantinhas ali, ó. Tudo que eu achei hoje. Eu não gosto disso, não. Meu marido tem uma mania de deixar chinelo. Sabe? Eu queria mostrar esse produto aqui pra vocês, ó. Orange Glow. Ele é tão bom. Ele é pra móveis de madeira. Ele limpa. Ele dá brilho, ele não deixa a poeira pegar, sabe, na madeira. Olha só que maravilha, gente. Olha. É um lustra-móveis, é um limpador, ele é maravilhoso. Deixa tão brilhoso e fica um cheirinho tão bom. Vou passar aqui, ó. Uma vez na semana que passa isso aqui, ó. Nossa. É outra coisa, os móveis. Deixa aqui. Vou passar nessa cadeira aqui também.
caminhão que busca as coisas que eles colocam pra fora, ó. Tá vendo lá? Lá embaixo, ó. Tem um sofá lá, umas coisas. Aquelas coisas que eu mostrei pra vocês. Esse caminhão aqui que vem buscar. Terminar aqui de arrumar minha casa, né? Negócio para tirar o odor de carpete. Aqui em casa não fede carpete, é bem limpo, aspecto de lavado, sabe? É bem legal. Aqui deixa eu tirar o pó dessas coisas aqui, eu nem vou limpar muito. E hoje não é dia de faxina. Coloquei essas florzinhas aqui, ó, que eu achei. Elas têm um pisca-pisca nelas. Ai, vou mexer muito ali não, porque esse negócio tá descascando, fica caindo um monte de coisa aqui no chão. Eu tava pensando em fazer alguma coisa.